Olá! Se você pegar uma pessoa e pedir para os amigos dela, parentes, colega de trabalho, namorado, amante, vai lá saber quem, se pegar um grupo grande de pessoas, até de contatos diferentes, né, de situações diferentes, e pedir para essas pessoas fazerem uma descrição dessa pessoa, aí, exemplo que a gente pegou. Uma descrição, sim, objetiva, né, dizendo como vê essa pessoa, como é que ela é, né, se você fosse me contar. Como é essa pessoa? Que coisas você me diria a respeito dela? Uma descrição objetiva sem ser elogios, né? Nem precisa enaltecer a pessoa e nem crítica. Também não é o momento para estar, né, despejando as mágoas aí com relação a essa pessoa. Só uma oportunidade para descrever, para a gente tentar entender quem é aquela pessoa. Você vai ter de cada pessoa uma descrição diferente. Você vai, se pegar aquilo por escrito, você vai ler, você vai ter a sensação de que cada um falou sobre uma pessoa diferente, mas estão todos falando da mesma. Por quê? Porque as pessoas têm mesmo impressões diferentes de cada um, por conta do contexto, por conta da sua própria história de vida. Por exemplo, da forma que teu chefe te vê, provavelmente é muito diferente da forma que tua mãe e teu pai te vê, porque são contextos diferentes. Você se expressa diferente para essas pessoas, você tem um histórico diferente com essas pessoas. Uma coisa que você demonstrou num dado momento para um amigo, se por exemplo você teve uma oportunidade com um amigo de ajudar esse amigo, de ser acolhedor, de correr atrás de alguma coisa que ele precisava, ele vai ter uma impressão muito diferente sua do que outro amigo que não precisou de você numa situação dessa. Outro amigo que tem você como uma companhia muito boa para sair, para passear, para uma balada, para bater papo, falar mal da vida. Mesmo que sejam impressões positivas, são impressões muito diferentes. Eles têm a sensação de pessoas diferentes a seu respeito. Um, né, tem a sensação de ser uma pessoa acolhedora, outro tem a sensação de ser uma pessoa amigona. E quem é você? A questão é essa. Quando a pessoa tenta se reconhecer, ter a sua identidade através do olhar dos outros, isso não dá para acontecer. Por quê? Porque você é mesmo um pouquinho de cada uma dessas coisas. Para alguns tem temperos diferentes que não tem para o outro, mas não significa que não seja você. Esse tempero diferente pode ser por conta da situação, da ocasião, da oportunidade, ou pode ser por conta do seu momento. Você também não é a mesma pessoa o tempo todo, né? Você vai mudando, ou evoluindo, ou piorando. Pode ser que você tenha passado por alguma situação que te deixou magoado, chateado, traumatizado, com raiva, e você se expressou diferente em momentos e para pessoas diferentes, e cada um vai ter um olhar diferente a seu respeito. Eu sei que isso pode deixar algumas vezes a gente meio maluco, que é uma das coisas que parece que conforta a gente é a gente se entender, né? Quem eu sou, como eu sou, porque principalmente críticas, e até elogios, tá? Mas críticas pode ser muito dolorida. A pessoa pode falar, poxa, mas falaram que eu sou assim, que eu não sou amigo, ou que eu sou egoísta, ou será que eu sou? Será que aquilo que a pessoa está dando nome de egoísta, será que não é um direito que eu tenho de olhar por mim, sim, e dar um chá de se vira para o outro? Ou até elogio, tem muita gente que tem uma dificuldade muito grande de aceitar elogio. Puta, a pessoa tá me elogiando, mas enganei ela direitinho, ela tá achando que eu sou tudo isso, mas não sou não, né? Eu passei uma imagem aí muito melhor do que eu sou de verdade. Isso acontece, chama síndrome do impostor. A pessoa se sente uma impostora quando de fato não é, quando ela não tem intenção nenhuma de enganar as pessoas. Ela tem sim um aspecto, uma parte muito boa, muito bonita, que é vista pelos outros, mas não é vista por ela mesma. E essa coisa de que. E a gente sabe disso, que tem muita coisa na gente que a gente não vê, mas que os outros veem, que às vezes o olhar de fora é mais interessante. Inclusive até na terapia tem um exercício que a gente chama a vista da sacada. A gente às vezes até convida o paciente a se colocar numa sacada, né, fictícia, para tentar olhar a si mesmo de longe, né? Se você estivesse se olhando com distância, se você estivesse aqui e você atuando ali, o que você veria dessa pessoa? Esse exercício algumas vezes se encaixa como uma luva, porque a pessoa, de uma forma muito simples, uma oportunidade que foi o terapeuta que deu, um exercício que ele deu, que ela nunca imaginaria de fazer isso sozinha, vai dar
uma dimensão diferente a respeito dela mesma. E não é ninguém que está olhando de fora, é ela mesma que está se olhando de fora. Porque a gente fica ali tão envolvida, né, no, na coisa, no que está acontecendo, que é como aquela história, né? Qual é o único ser vivo que não encontra água? Muitas vezes é o peixe, porque ele está tão envolvido com água em cima, embaixo, do lado, do outro, que ele nem percebe, ainda mais o peixe que só fica lá embaixo, que não salta para fora, ele não percebe onde começa a água, onde termina a água, então ele não encontra água, ele identifica a água. Que isso, água? Não, eu existo aqui no meio, numa situação que é o que é. E precisa de alguém de fora de falar assim: não, esse meio que você vive aí chama água, tá? Ele vai, ah, né? Ele pode nem perceber. Então, o único ser vivo que não encontra água é aquele que está justamente totalmente mergulhado na água. E a gente faz isso, a gente fica muitas vezes totalmente mergulhado em situações que te impede de ver a própria situação, de entender o que está acontecendo. Então, por conta disso é que a gente desconfia. Quando algumas pessoas de fora falam coisas a nosso respeito, a gente fala assim: mas é verdade? Será que eu sou isso mesmo? Porque muitas vezes é o olhar distorcido do outro. Ele está vendo não você, ele está vendo ele mesmo em você. Ele está vendo um reflexo dele, ele está vendo uma parte nele, ou que ele gosta ou que ele não gosta. Às vezes tem alguma coisa em você que lembra alguma coisa nele que ele não gosta, e às vezes é a cor da tua blusa, às vezes é uma coisa muito. Ou às vezes é um jeitinho, às vezes um trejeito que você fez que lembrou alguém que ele não gosta nem um pouco, ou que gosta muito. Às vezes a pessoa se apaixona loucamente por outra por conta de um trejeito, de uma coisa, de um sorriso, de um gesto, de um movimento, e que aquilo nem reflete aquela pessoa, e de repente o outro está loucamente apaixonado por aquela pessoa porque aquela pequena coisa significou um repertório enorme de outras coisas, mas que vem de outra pessoa. Mas ele pincelou aquilo como, né, um linkzinho para tudo aquilo, e muitas vezes não é aquela pessoa, não tem toda aquela bagagem por trás. Só teve aquele trejeito, mas todo o resto não vem junto. Então as pessoas lidam com as outras conforme as suas expectativas também. E eu estou falando tudo isso para te confundir? Parece que sim. Não, estou te falando tudo isso para abrir possibilidades de quando você quer se entender, ter a sua identidade, se reconhecer, saber quem é você e estar tá usando o olhar do outro nessa ajuda desse autoconhecimento, né? O que dizem de mim, será que reflete quem eu sou? Algumas vezes reflete, às vezes reflete em parte, às vezes não reflete nada. E esse trabalho tem que ser seu, né? De entender, de saber, de identificar o que realmente é seu, e o que precisa identificar. Muitas vezes algumas coisas você pode só viver, né, sem estar se loucamente vasculhando tudo. Mas o que que é importante deixar passar e o que é importante não deixar passar não, olhar e fazer alguma coisa por aquilo. Essa é a grande arte da vida, essa é a grande graça da vida, e que muitas vezes a gente não consegue sozinho. Muitas vezes é um psicólogo a pessoa que vai te ajudar nesse trabalho, nessa investigação toda, para você conseguir ser uma pessoa mais leve, mais feliz, mais bacana, mais harmoniosa. Combinado? Obrigada por me assistir.